A Polícia Rodoviária Federal começa uma operação, a Operação Tiradentes, reforçando a fiscalização nas rodovias do Paraná. Quem for viajar neste feriado precisa estar atento às condições das rodovias. Por conta dos acidentes que aconteceram no fim do ano passado, algumas podem ter trechos ainda em obras, o que pode alterar o fluxo e fazer com que o motorista fique mais tempo que o esperado dentro do veículo. Então, a informação para o motorista é a melhor ferramenta no momento. Então, ele pode acessar as redes sociais da PRF, própria televisão, rádio, para saber como é que está no momento ali essa rodovia, para onde ele vai. Então ele vai decidir, com base nessas informações, se ele vai sair ou não, né? Cabe a ele a decisão de sair ou não. Dependendo do acúmulo de chuvas, caso chova, então existe possibilidade de fechamento da rodovia também. Então ele, sabendo dessas informações, que ele vai pegar a estrada, e assim, a PRF está com essa operação justamente para garantir a fluidez do trânsito, né? E o motorista, tendo informações em mente, que ele vai justamente fazer essa programação da viagem dele. Durante os 4 dias, cerca de 980 mil veículos devem compor o trânsito na BR-376, BR-116 e BR-101, entre o Paraná e Santa Catarina. Diferentemente dos feriados anteriores, neste não haverá restrição para veículos de carga em regiões da Serra do Mar, na BR-277 e BR-376. A restrição vai acontecer apenas nas rodovias federais de pista simples. Vai ter, claro, uma mistura de trânsito, veículo pesado com veículo leve, mas é o padrão normal para qualquer rodovia. Então, né, só não vai ter restrição. E o motorista vai encontrar também, tanto o motor de veículo pesado, veículo leve, ele vai encontrar uma rodovia mais fluida. E a gente entende que, com essa atitude, ele vai ter até uma melhora no tempo de viagem dele. A Operação Tiradentes começa nesta quinta-feira, quando é esperada a maior movimentação nos quase 4 mil quilômetros de rodovias paranaenses. O foco são os trechos de maior incidência de acidentes graves e de ocorrência de crimes. As fiscalizações estão voltadas principalmente no excesso de velocidade. Para a PRF, né, o acidente não é uma fatalidade, né? É uma consequência. É uma consequência das más atitudes, das más escolhas que o motorista faz. Então, a PRF, baseado nisso, ela foca essa operação nas condutas que matam no trânsito. O excesso de velocidade, embriaguez no volante, ultrapassagem dos carros proibidos. Tem uma fiscalização especial com cinto de segurança também, cadeirinha. E um cuidado especial com o motociclista, né? Que ele não tem a proteção que o veículo tem. Outra causa muito importante para os acidentes é o que está sendo chamado agora de tranca-pista, tranca-pista esquerda. A pista esquerda, que é de velocidade, acaba sendo ocupada por quem gosta de andar devagar. O que acontece? Quem vem atrás está em velocidade, primeiro dá uma luz alta para ver se a pessoa sai. Como essa pessoa não sai, geralmente ela não sai, é o teimoso, aí o outro vai tentar fazer o contorno pela pista direita onde vem os acidentes. Isso é todo dia. As pessoas morrem por isso, as pessoas ficam paralíticas, vão parar em hospital por isso. E tem gente que não aprende e também não tem campanha. Então, cada um faz o que quiser e a gente continua correndo o risco. E segunda-feira é o dia de fazer contabilidade de pessoas mortas, infelizmente, nos veículos de comunicação.